não é bom que o homem viva sozinho. Vou fazer para ele alguém que o ajude, como se fosse sua outra metade. Do Vitor, sou grata a Deus, porque a Bíblia diz que até que a morte os separe, hoje vocês são marido e mulher, e qualquer dia desse estaremos como noiva amada na presença de Jesus Cristo.